Fala, nerdzinho, aqui é o Kami, com mais um vídeo de The Isle, ou no nosso bom e velho português, a ilha. Pessoal, hoje a gente tá de Alossauro e o nosso caminho é até o Giga. Olha o que a gente tá ali vendo. Um espino adulto, eu acho que é um macho. A gente tá de Alossauro fêmea. Ele vai roubar nossa carcaça, não tem o que fazer. Estamos um grupo aqui com o Caetano, com o Brian, com o Rodrigo Rosa e com o Juliano. É, o espino nos expulsou. Gritou, gritou e tivemos que sair. Essa saga aqui, pessoal, a série é Em Busca do Giga. Vocês conhecem a série Dentes de Tubarão? Para quem ficou em dúvida, não é só o Carcharodontossauros que tem esse tipo de dente, não, pessoal. Há uma família como um todo, onde o próprio Giganotossauro faz parte dessa família e ele também tem esse dente parecido com o do tubarão, que é para rasgar e para morder, certo? A gente ainda tá no Isla Nublar. É o mapa que o Zev fez em homenagem ao Jurassic Park 1. E algumas pessoas falaram, mas Kami, não é a Isla Nublar, é a Sorna. Porque a Isla Nublar não tem Redwood. Pelo menos nos filmes não mostram. Mas ele fez o relevo da ilha, né, da Ilha Nublar, da Isla Nublar. E os biomas ele usou, ele criou essa licença poética dele para poder inventar os biomas e ficar uma coisa mais agradável e não ficar somente como o HQ2, que é pinheiro, verde. Então, foi por isso que ele pegou o relevo da Ilha Nublar e colocou vários biomas. Ih, tem dois trikes mortos ali, ó. Vamos lá, vamos comer. Não estamos com tanta fome assim. Lembrando que a gente não tá de Saurofagnax ainda, o Dondi liberou pra gente colocar no mod, porém. Quem tem um dev kit sabe que tá meio bugado. Então, quando eles atualizarem, volta ao nosso mod com o Saurofagnax e o Alossauro Fragilis. E lá vem o Spino de novo. Será que acabou a carcaça lá? Acabou. Acabou a carcaça. Ele deve estar tá morrendo de fome, hein? Pra ele sair de uma carcaça. Comer a carcaça todinha, Alberto. Acabar e vir pra cá. É complicado. Ele já tomou o track nosso aqui, é o Caetano. Eu acho que de fêmea só tem eu, o Caetano, o Brian. Eu acho que tá todo mundo de Alossauro macho, hein? A gente não vai colocar ninho nesse vídeo, pessoal, nem de Alossauro, porque o objetivo é chegar no Giga, tá? Eu sei que o Brian vai pro Giga também, e aí a gente acaba fazendo um casal, e aí quando ficar virar Giga, se a gente conseguir virar Giga, a gente coloca um ovinho, um filhotinho. Nesse servidor aqui, o The Isle, o Brasil Realismo, a gente só pode colocar os Apex, que são o Rex, o Giga e o Spino, só podem colocar ninho no final de semana. Vamos deixar a carcaça ali para ele, eu sei que tem duas, mas a gente tá procura um pouquinho também de aventura e dá uma explorada no mapa. Vamos em direção aqui a Redwood. Ó, do meu lado aqui, o meu grande amigo Rodrigo Rosa, tá sempre nas lives aí. Um forte abraço, Rodrigo. Olha o que encontramos, pessoal. Um puerta. Um grande puerta. E aí, vamos para cima? A gente tem que ter cuidado aqui porque o bicho é grande, hein? Olha o Brian ali. Não sei se o Brian vai atacar. Os meninos estão olhando. Eu acho muito arriscado, hein? Eu não vou não, galera. Vou segurar o máximo aqui. A gente não tá com fome. Olha como é grande. Ele é tão grande que eu tenho que enfiar a câmera na terra para ver a cabeça dele ali. Eita, tem um ava. Os meninos viram um ava. Oh, vai pegar. Pega, Brian. Ah, matou. Ih, não tô conseguindo comer. Também a fome tá pouca, velho. Bugou pra mim aqui. Meu Deus, eu acho que ele capotou ali e bugou, hein? Os meninos estão conseguindo comer, eu não tô conseguindo comer, velho. E vamos tentar, vamos virar, vamos para um lado para o outro. Se bem que se eu não conseguir comer também, pessoal, não tem problema aqui. A fome tá pequena, né? Não dá, realmente, eu acho que não dá. Comi. Aê! A gente é gordo, a gente gosta de comer. Vamos dar mais uma mordiscada só. E vamos deixar para o pessoal, hein? Galera, a dica que eu dou pra vocês é sempre
fique com a carcassinha do lado. Se você é um predador, um carnívoro, e não é o ápice, não é o apex, fica com uma carcaça, tenta segurar o máximo possível. Por quê? Se vier um predador maior, você tem a carcaça ali, você deixa a carcaça, dá o almoço dele e salva a sua pele. Olha o poeta, muito grande esse poeta, galera. E vem o Rex. Olha o Rex gritando ali, ó. Olha o que eu falei, pessoal. Acabei de falar e aconteceu. A gente deixa a carcaça, ele vai comer a carcaça e não tem por que ele nos atacar. Se essa carcaça não existisse ali, ele vinha pra cima da gente. E um abraço, um dos alos aqui. Acho que uma só do Rex já mata o alo. Bora continuar. A gente tava indo pra Redwood. A gente vai continuar indo pra Redwood. Com o nosso grande grupo. Olha o Brian aqui do lado, os meninos aqui. Todo mundo jogando em conjunto, jogando muito bem. Vamos ver se a gente acha alguma coisa, né? Redwood tem muito herbívoro, tem muita plantinha lá. A galera gosta de jogar por lá. A galera gosta de se esconder por lá também. A gente tá em posição de bot aqui, porque se o Rex vier, mas tá muito longe, ele não pega. Eu acho que ele não pega mais não. Bora correr um pouco aqui, alcançar os meninos. Ué! Um aquilo! Agora sim dá pra gente atacar. O poeta não dava não, mas é um aquilo. Você vê que um aquilo é muito forte, hein? Mas a gente tá com fome. Vai começar a ter fome daqui a pouco. Não tá com fome agora, mas vai começar. É, o pessoal tá se armando ali, eu acho que vão, hein? Acho que vai todo mundo. Eu tô junto. Caçada é comigo mesmo. Bora, galera, bora junto. Vamos torcendo ali pra gente conseguir matar um aquilo, hein? Se a gente perder o Alossauro, bye bye. Acabou essa série, velho. Série aqui morreu, acabou. Não tem o que fazer. Tem que esperar a hora certa. Porque ele é muito forte, ele quebra a perna. E agora com a nova regra, se ele quebrar a perna, ele pode finalizar, hein? Herbívoro quebrou a perna do carnívoro, pode finalizar. Independente do herbívoro que seja. Tá todo mundo com muito medo. Tá com muito medo de atacar. Ai, cara. Não sei se eu vou. Opa, o Brian já foi. Ixi, quase pega o Brian ali. Não sei se a mordida do Brian pegou. Bora, bora. Vamos parar de medo. Vamos criar coragem. Bora, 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 bora. Ui, pegou. Pegou. Ah, mordemos um. A primeira foi, hein? A primeira foi. Tá sangrando. Eu tô vendo aqui. E a gente não quebrou a perna, hein? Foi muito tranquilo mesmo. Vamos ver. Oh, uma mordida do Juliano. Boa, Juliano. O Anki não teve nem reação. Vocês viram, hein, galera? Nerdzinhos, eles estão... Ele tá sangrando. Vamos mais uma. Agora não deu, hein? Agora ficou esquisito ali. A posição pra atacar o Anki, galera, é sempre você morder na cabeça do bicho. Você passa na lateral dele e morde na cabeça. Se passar pelo rabo, ele vai dar só uma pancada e GG. Já era. Vai, Anki, vai, Anki, vai, Anki, vai, Anki. Opa! Quase não dei. Não dei a mordida, hein? Não dei a mordida. Os meninos já estão querendo deixar pra lá, mas eu vou pra cima, galera. Isso é carne pra gente ficar aí o ano todo, todo mundo virar giga aqui, ó, Acro. Ele tá vindo aqui pro morrinho. Morrinho é complicado, hein? Ele tem a vantagem... Opa, vamos lá! Ih, mordi, mordi, mordi! Boa! Já demos duas mordidas, pessoal, e sem nenhuma rabada na gente, hein? Vamos tentar fazer esse esquema aqui, vir por baixo para ele não ter a visão de quando a gente vai atacar. O Juliano deu mais um ali. Quebrou a perna? Não tô vendo, hein? Não, não, até agora ninguém quebrou a perna. O ataque tá bom, hein? Ele tá indo pra cima de alguém ali. Tem gente deitada. Quem é o Caetano? Oh, ai! Olha! Meu Deus do céu, a gente vai morrer. Corre, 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 corre. Socorro, socorro. A galera vai ajudar. Boa, Juliano. Valeu, obrigado. Juliano foi lá pra cima, os meninos estão mordendo. Agora já levou uns 3 ou 4 mordidas.
Nossa senhora, olha como fica a tela. Vou me juntar ao Caetano aqui. Caetano também levou uma rabada do Anki. Nossa senhora, que a gente quase morre, hein? Perna quebrada, se chegar qualquer bicho aqui, já era. GG. Eu acho que os meninos vão tentar finalizar, se bem que o Anki já levou tanta mordida que é capaz de morrer. Meu Deus do céu, quem foi pra cima ali? Eu acho que foi o Rodrigo Rosa. Caramba, já tem três aleijadinhos aqui no nosso grupo. Será que os meninos vão continuar? Eu não tenho como mais ir pra luta agora, galera. Não tem como. Vocês estão vendo minha tela, perna quebrada. Impossível. E o Anki tá vindo pra cima, hein? Corre, Caetano. Vai, vai. Corre, não tem como correr, né? Se afasta aí. Jesus amado. Cadê? Cadê o Anki, velho? Tô com medo dele vir aqui finalizar a gente. Acho que os meninos vão matar, velho. Ou ele morre de sangramento, não sei. Parece que já morreu. Não, tá ali, tá ali. Tá se mexendo. Ou morreu? Morreu, morreu. A gente tá comendo. Morreu. Aê, conseguimos matar o Anquilossauro. Blindadão o bicho. Mas a gente conseguiu. Ah, pensei que a gente não ia conseguir, galera. Mas é isso aí. Com esse Anki a gente vai chegar no Giga fácil, fácil. Obrigado a você que ficou até o final. Deixa aquele like, compartilha o canal, se inscreva. O próximo vídeo a gente garantiu o Giga, hein? Forte abraço, galerinha! Beijo! Fui!